Começa também animado. Tá, então vamos lá. É. Também conhecidos como químio. Não. Avaliação quimio-cirurgia. Então vamos embora. Aqui e aqui. O arsenal tecnológico da medicina estética hoje em dia faz com que a gente, infelizmente, valorize as plataformas, os lasers, as luzes, em detrimento dos peelings químicos, que têm uma importância enorme e não deveriam ser tão substituídos como, infelizmente, eles vêm sendo. Os peelings, também conhecidos como quimiocirurgia, quimioesfoliação ou dermopeeling, eles consistem, no caso específico dos químicos, pela entrega na pele de um ou mais agentes químicos que vão, de maneira controlada e programada, destruir camadas da epiderme e ou da derme. Essa destruição vai promover a nossa melhor consequência no sentido do rejuvenescimento, já que a gente vai observar ou a redução das ceratoses actínicas, que seria uma espécie de um espessamento da pele, reduzir as discromias, as manchas, reduzir as rugas e também reduzir as cicatrizes, como por exemplo as de acne. Peelings químicos, eles podem ser classificados conforme o nível de profundidade que atingem as camadas da pele, em muito superficiais, superficiais, médios ou profundos. Na grande maioria das vezes, superficiais e médios já atingem, num ambiente de consultório, os resultados que tanto se quer. Se por um lado eles têm resultados, na grande maioria das vezes, pobres, no caso das ceratoses seborreicas e dos nevos, os peelings superficiais e médios já podem apresentar resultados excelentes quando o inestetismo é um lentigo, melasma, hiperpigmentação pós-inflamatória ou efélide, as famosas sardinhas. Conforme a localização, os peelings podem ser classificados em faciais ou corporais. Lembrar que essas alterações, por exemplo, da cor, manchas, hiperpigmentações que acontecem na face, às vezes acontecem no dorso das mãos e no antebraço, em geral áreas corporais expostas às radiações. De um modo geral, o paciente que vai se submetido a um peeling, ele dificilmente terá o seu resultado obtido por uma única sessão de peeling, embora, em alguns casos, um único peeling já produza resultados satisfatórios. Mas, de um modo geral, a gente fala em 3 a 4, em 4 a 6, dependendo, obviamente, da indicação técnica. E esse é um parênteses que eu queria abrir. Os peelings não são superficiais, muito superficiais, médios ou profundos, porque eu quero que seja, mas porque há uma indicação técnica de que seja. Se o inestetismo ele está numa camada muito superficial da pele, é naquela camada que eu preciso chegar. E aí o meu conhecimento de que agente ou de que agentes combinados chegariam e produziriam de forma controlada e programada a destruição até aquela camada, tá ok? De um modo geral, os pacientes que vão sofrer peelings químicos, eles precisam ter da sua pele preparada. De um modo geral, há algumas exceções. De um modo geral, a gente prepara essa pele com um preparo que a gente chama de preparo pré-peeling e que já ofertaria a essa pele substâncias químicas em concentrações domiciliares seguras. E depois de um tempo, em geral 2 a 3 semanas, essa pele, então, passa a estar preparada para os peelings de consultório, em que aí as concentrações já são um pouco mais elevadas para a obtenção, então, do resultado da correção do inestetismo que foi motivação para aquele peeling. Vale a pena considerar que no pós-peeling alguns cuidados são relevantes, isso vai depender de indivíduo para indivíduo e especialmente de que nível de profundidade esse peeling tem, mas o que seria universal e válido para praticamente todo mundo que faz peeling é a fotoproteção e a hidratação nesses dias de descamação
que são dias subsequentes ao próprio dia do peeling de consultório. Nesse momento, de um modo geral, o que a gente diz para os pacientes é que não é legal ele expor à pele os produtos que ele antes usava em casa, os firmantes, os despigmentantes, os anti-aging. Nesse momento, a gente está visando só a regeneração, o reparo, a cicatrização da pele. Dar a ela substratos hidratantes, calmantes e bastante fotoproteção é mais do que suficiente. E claro, entender que há uma periodicidade. Se faço peelings por conta de rugas, provavelmente eu terei que fazer depois de um X de meses ou um X de anos, já que com o passar do tempo, novas rugas podem estar se expressando, se manifestando. Então, considerem peeling como uma proposta terapêutica muito interessante. Não façam o que, infelizmente, a gente observa a indústria dos lasers estarem tentando fazer, que é desvalorizar o peeling. Peelings têm um papel importantíssimo e acho que na revitalização global da pele, eles têm um lugar que não deveria gerar substituição de forma alguma. Fica então o alerta de que peelings não devam ser tratamentos desvalorizados. Considere os peelings, valorize a proposta terapêutica do médico que os prescreve para o teu caso, especialmente nesses meses mais frescos do ano, durante o outono e o inverno. A gente hoje então fica por aqui. Obrigado por quem já se inscreveu, por quem curte, por quem compartilha, e quero pedir para quem ainda não tenha o feito que se inscreva no canal. Muito bom isso, vambora. Ai, ai. A animação do texto desse ficou melhor, então vambora. Alegria, alegria.